Já pensou como seria viver em um lugar silencioso? Ou viver sem ouvir? Acho que não, né? E por mais que a gente tente imaginar como seria essa sensação, nós, na condição de ouvintes, não conseguiríamos, pois nossos ouvidos estão atentos a tudo o que acontece ao nosso redor. Agora, para a pessoa surda, essa é uma realidade bem diferente. O surdo, sendo completamente visual, percebe o mundo de forma diferente dos ouvintes. Surdo mudo não, hein? O correto é surdo. Ele se expressa, conta piadas, ri, dança, chora, fala e fala muito. Se socializa, mas em outra língua, a Libras, língua brasileira de sinais. Mesmo a língua sendo outra e enfrentando as barreiras de comunicação, estamos todos juntos, vivendo em sociedade. Seguimos lutando por educação, formação profissional, saúde e bem-estar. Mesmo após anos de exclusão, eles nunca desistiram. Temos surdos professores universitários, arquitetos, matemáticos, educadores físicos, surdos fisioterapeutas, advogados, veterinários, padres e até youtubers. Enfim, as barreiras que eles encontram são dificuldades linguísticas. No mês de abril, celebramos a sanção da Lei 10.436 de 2002, que reconhece a Libras como meio de comunicação e expressão da pessoa surda. Com certeza foi mais um avanço e uma conquista significativa para a construção de uma sociedade menos deficiente e mais igualitária. E o que podemos fazer para minimizar as limitações vivenciadas por essa comunidade? Começando por respeitar essa diferença linguística, garantindo acessibilidade na comunicação em todos os ambientes. Lugares que se preparam previamente para receber esse público são um convite à presença da pessoa surda. O profissional intérprete de Libras é um dos recursos essenciais. A invisibilidade da comunidade surda, na maioria das vezes, está ligada à falta dessa acessibilidade. É preciso garantir a eles o sentimento de pertencimento. Mudanças de atitude em nosso dia a dia geram um grande impacto social. E você pode aprender a Libras para interagir com o surdo também. Vamos juntos?